E agora nós vamos falar de um momento gostoso do nosso programa, que é o Culinária Rural. E hoje o Fabinho Almeida vem aqui ensinar como faz aí um bolo de cenoura sem lactose. Roda! Bom, e olha só, vamos aprender a preparar um bolo de cenoura sem glúten e sem lactose. E essa missão é para ela, Mel Pessoa. Obrigado por ter aceito o convite, viu? Obrigada, eu. Mel, já explica pra gente o porquê que você decidiu iniciar na culinária, digamos assim, saudável, sem lactose, até porque o público tem crescido com o passar dos anos, né? Sim, também. Mas a minha principal, assim, inspiração foi desde a infância, foi meu pai afetivo. Ele sempre buscou uma alimentação mais saudável. E hoje temos aqui o bolo de cenoura, que inclusive é servido aqui no seu café, né? Isso. É uma das iguarias, vamos pôr assim, que as pessoas mais procuram. E olha só, aqui o café da Mel se chama Converso Café. Por que esse nome? Porque eu já tinha uma vivência, né? Já tenho uma vivência que eu criei com uma amiga, que chama Conversar Cura, onde a gente mescla as terapias holísticas, né? E faz essa vivência. Em uma cerimônia de ayahuasca, eu recebi esse nome. Acho que vamos lá no Converso, um lugar de acolhimento. E nada melhor do que associar isso com uma culinária saudável e gostosa, né? Com certeza, né? Então vamos lá para a receita? Vamos sim! Então anota aí os ingredientes que você irá utilizar. 2 cenouras médias cortadas em rodelas, 250 ml de óleo de girassol, 3 ovos, 200 gramas de mix de farinhas sem glúten, 330 gramas de açúcar cristal e 8 gramas de fermento em pó. Bom, ingredientes anotados, agora chegou a hora do preparo, né, Mel? Vamos ver. É simples, como é que é? É muito simples, é só colocar todos os ingredientes primeiro molhados, depois de secos no liquidificador e colocar pra bater. Então vamos lá, é rapidinho, né? Primeira cenoura. O ovo é bem importante, a dica que a Mel deu, que ela deu em gramas, porque depende do tamanho do ovo, né, Mel? Geralmente 3 ovos, mas se o ovo for muito grande, 150 gramas não tem erro. Eu gosto de bater antes os molhados, para não ficar muito pesado o liquidificador. Bateu ali os primeiros ingredientes, aí você segue agora com secos, né? Isso. Vou colocar o açúcar, a farinha. Hoje é bem fácil de encontrar, né, Mel, esses ingredientes, como a farinha de trigo. Qualquer mercado você encontra. A dica que eu dou também é para você comprar uma farinha que não tem açúcar, porque senão você vai ter que diminuir o açúcar da receita. Isso. Então fica muito enjoativo. Ah, certo. Agora volta a bater, né? Isso. Volta a bater. Depois que eu bater aqui, eu vou colocar o fermento. Coloco por último. Certo. Tudo muito rápido. Agora muito já... Muito simples, é. Pra forma. Agora a forma untada, né? Pode ser com óleo, a mesma farinha que você utilizou. E essa é a textura da massa, né? Isso. Cremosa. Com essa cor bem marcante que é da cenoura. Da cenoura. E fica uma delícia, fofinho. Não deixa a desejar em nada para um bolo que tenha glúten e lactose. Bolo tradicional lá de cenoura que a gente conhece, né? Mel, o forno precisa estar pré-aquecido? Como é que funciona essa parte? O forno doméstico é bom que ele esteja pré-aquecido a 200 graus. É porque aqui nós utilizamos um forno industrial, então a gente não precisa aquecer, né? A gente já liga direto. Mas no forno de casa é bom dar uma pré-aquecida. Uma pré-aquecida, 200 graus. E ele vai ficar assando por quanto tempo, mais ou menos? Vai depender do forno, mais uns 50 minutos. 50 minutos. Aí faz aquele teste da vovó do palitinho. Isso! Aí não tem erro? Não tem erro. Então, bolo pro forno. Bolo pro forno. Bom, o bolo que a Mel preparou está assando, não é, Mel? Mas, como a mágica da TV, a gente já tem um pronto aqui, porque a cozinha da Mel não para, né? É, ainda bem. Quem hoje ajuda você aqui? O meu marido, Rodrigo. E hoje nós temos a Raíssa, que acabou de chegar para compor nossa equipe. Então, Mel, agora chegou aquela melhor parte da matéria. Né? Que fica aguardando, que é a prova da receita, né? Sim, vamos lá. Vamos lá. Já pode ver pela textura dele que é bem fofinho.
prova real. Será que vai agradar? Olha só. Fofinho. Vou esperar a Mel servir o dela pra eu atacar o meu. Como você disse, esse bolo aqui também é servido no Converso Café. É, também faz parte do nosso cardápio. Mel, delicioso. Você sente a maciez do bolo, você sente também os ingredientes, você sente o sabor da cenoura. Não é porque é uma farinha sem glúten e um bolo sem lactose que é ruim. Tem muitas pessoas que ainda não tiveram a oportunidade de provar e criaram isso na cabeça, mas é um bolo perfeitamente com o mesmo sabor do tradicional, porém com... Muito mais saudável. Muito mais saudável, né, Mel? Com certeza. Mel, você falou pra gente lá no início da matéria que você entrou para esse universo há pouco tempo. Como é que deu esse start para você, digamos assim, abandonar a vida que você tinha para mergulhar de cabeça no seu empreendimento? Eu acho que principalmente o destino mesmo, né? E uma aspiração que eu tinha de ter um lugar de acolhimento, que eu pudesse, assim como eu já tive experiência com outro, em outro lugar, numa livraria, em um momento da minha vida que eu estava em uma crise existencial, digamos assim, e eu sempre tive essa aspiração, mas era um sonho muito distante. E aí quando eu soltei, abandonei todas as minhas estruturas, eu vi essa oportunidade e só abracei. E aqui você está há 8 meses? Há 8 meses. A gente abriu dia 4 de agosto de 2022. E a Mel, além de empreendedora, também é mãe de família. Aham. Essas crianças, né? É, mãe de 4 agora, né? 3 meninos e tô esperando um na barriga. Em breve vai estar por aqui também no Converso Café. Aí conversando, serelepando aí. No... Nós temos opções mais fitness, né? Que é bem procurada, assim como pré-treino, que é crepioca, aveioca. Nós temos opções de tapiocas, pão de queijo que a gente fabrica e bolos em geral, assim, tanto na confeitaria saudável quanto da confeitaria tradicional que a gente ainda serve. Certo, e o endereço fica bem fácil, né? Aqui no centro de Porto Velho. Isso, rua José Bonifácio, número 709, Caiari, bem em frente ao fórum ao estacionamento, né, do fórum do Tribunal de Justiça. Mel, eu quero agradecer por você ter dividido essa receita, compartilhado com a gente do Câmera Mais. Muito obrigado, viu? Eu quero só fazer um pedido. Ah, com certeza. Nos sigam no Instagram, né, gente? Por favor. Converso Café BR. Tá aí na tela, siga agora mesmo e vem também experimentar não só o bolo de cenoura sem glúten e sem lactose, mas também as outras delícias que o Converso Café tem aqui. Para você aí de casa que quiser compartilhar essa receita, rever essa receita, acesse agora mesmo youtube.com/canal SICTV, que a receita estará lá disponível. E para vocês aí do Câmera Mais, ó, vocês vão ficar só chupando o dedo, porque ó, vou me acabar agora com bolo sem glúten, sem lactose de cenoura do Converso Café. Tchau, tchau! Fabinho Almeida, foi um privilégio ter você no nosso SIC Rural. E o Fábio Almeida foi produtor do Balanço Geral Amanhã, que apresento, graças a Deus, produtor do Câmera Mais, repórter, e hoje nos deixa, né? Que Deus possa abençoar você aí nessa nova jornada, um grande abraço para você. E com certeza a porta ficou aberta, ou as portas ficaram abertas, do grupo Sistema Imagem de Comunicação, pelo profissional, pelo caráter que você é. Boa sorte e muito obrigado mais uma vez ao Fábio Almeida. Por falar em Fábio Almeida, para não deixar inveja, eu tenho que mandar um abraço para o nosso cinegrafista, que é o Fabinho Costa, um dos mais premiados da nossa Rondônia. Um abraço para você também.